Primeiro dia de demolição do espaço aqui, onde a gente vai construir um galpão campeiro de madeira. Temos que tirar todo esse entulho aqui e vai dar sequência àquele espaço lá, ó, que é o espaço da churrasqueira que a gente fez também no passado, acho que um ano atrás mais ou menos, né? Se não me engano. A gente fez, mais ou menos um ano atrás, a gente fez o banheiro bagual ali, ó. Então agora, depois que a gente limpar essa área toda aqui, ó, a gente vai começar a construir o galpão campeiro. Tá, e fica ligado aí que nós vamos usar um produto aqui, né? Vamos usar um produto aqui que é revolucionário, hein? Vamos ver se ele cumpre todas as promessas que fazem aí, né? Então, tá chegando. Semana que vem tá chegando aí pra gente começar a fazer o alicerce. Fica ligado. Olha aí, ó, vamos então usar nossa cavadeira para outra função. Pé de cabra, quem sabe? É, vamos ver. Vamos ver se ela arranca as madeiras aí. Vamos ver essa bichinha boa. Força tem, pelo amor de Deus. É até piada. Olha aí, ó. A bicha é bruta. Vai. Hein? É isso que eu me refiro, ó. As pessoas às vezes se matam de uma coisa para poder fazer uma ferramenta. Ou criar alguma coisa, ou comprar, que seja. Olha aí. Piada. Eu tenho a outra parte lá, que é a outra parte. Deixa eu agora tirar os pregos. A outra parte do picão da. Sobrou a parte do picão. Aquela. A ponteira do picão do. Da careta. Eu vou fazer outra de picão agora. Piada. É coisa pra bagual do sul. Ó. Só os bagualíssimos aqui no sul usam isso aqui, ó.